Embarcar num avião de forma mais rápida e segura para cidadãos fora da União Europeia é possível a partir desta segunda-feira. O Rapid for All, no aeroporto de Lisboa, passou a aceitar mais 9 países: Austrália, Brasil, Canadá, Estados Unidos, Japão, Coreia do Sul, Nova Zelândia, Singapura e Venezuela. Em breve, o sistema vai chegar ao aeroporto do Porto. Desde o Algarve ao Porto, pretendemos que chegue a todos. E o CEF irá estender a todos. O mais rapidamente possível poderá ser dentro de um mês ou mais tardar. Para estas 9 nacionalidades, o sistema eletrónico só permite sair do país a passageiros com mais de 18 anos e que tenham entrado na União Europeia a partir de Portugal. Mas o objetivo é aplicá-lo também nas entradas. Pretendemos também alargá-lo, isto é um grande desafio para o CEF e para o Governo, que é alargá-lo às entradas. Como veem, isto só é para as saídas. O Rapid for All em Portugal já existe desde 2007 nas entradas e saídas para todos os cidadãos da União Europeia, em qualquer zona de fronteira aérea e marítima.